sempre estão. Preso na minha ilusão. Eu perdi o cor. No fim será meu. Saiba que eu irei. No final me tornar o Deus. Meu nome é Sosuke Aizen, esse capitão do quinto esquadrão. E eu quero que saibam que toda a imagem que tem de mim é apenas ilusão. Como Shinigami, eu habito seu site, mas enganá-los não era minha intenção. Mas o fato é que a minha verdadeira face nenhum de vocês havia noção. E tudo ainda segue como eu planejei. Se eu caso invadiram, se poderei conduzir todos meus planos. Eu plantei minha ilusão, que eu caço e gay. Esse é meu poder, assim seguirá. Como tudo deve ser, todos serei ter. Eu enganei, como são tolos. Minha morte eu forjei, vocês fazem parte do jogo. É mais fácil enganar quem tanto segue os meus comandos. Obrigado, mas isso é um adeus. Me desculpe, Hitsugaya. Minha intenção não era traumatizá-lo. Devia tê-la cortado em pedaços até seu corpo ficar desfigurado. Então saiba que tipo você é tão fraco. No seu comprimo, seu dedo eu paro. É melhor que você me entregue a ruga. Por eu terei que arranca seu braço. Eu não sou mais quem você conhecia. Na verdade eu nunca fui. O poder supremo, veja, me mudou. Pois agora eu tenho o Rogio. Então saibam que eu, oh, oh, me tornarei um deus, oh, oh. Agora eu estarei com o rumo do deve ser. Você não me ganharia com esse lixo de poder. Então saibam que eu, oh, oh, me tornarei um deus, oh, oh. E mesmo juntos em vão, pois ainda nada fazer. Agora cuide-se então de antes de Deus Aizen. Ir mais alto é que eu pretendo. Minha começa no topo. Mas a falta de um ser que comanda o céu acabou. Eu que sentarei no trono. Até breve, jovem Ryoka. Mano, até que interessante. Pena que sua força é pouca. Até o Rogioku fica pronto. Eu crio as arrancas e espadas pra atingir o potencial. Ordeno que Orihime deve ser capturada. Cidade Karakura será destroçada. Mas instalações do site mataremos até a missão da chave real ser concretizada. Me tornei um deus supremo, agora atacaremos o mundo real. Vê se quiserem salvá-la. Não me faça usar minha espada. Duas vezes com lixo igual você. Agora mostrarem com calma como esse mundo eu irei regir. Eu já sabia da sua traição. Uma pena, o Rokyoku já não me faz falta. Eu agradeço graças a você. Me tornei um ser que está muito além do que eu esperava. Há quanto tempo, meu jovem Ryoka? Pra mim seus ataques não significam nada. Lutar em outro lugar, pedindo sem importância pra quebrar de uma bancai fraca. Mesmo com a sua melhora, o resultado fino é minha mente calculo. Pois nem 1 milhão de anos eu perderia pra um mero substituto. Eu sou um só com Rokyoku. E com reatos que porto, vou mudar esse mundo a meu bel prazer. Pois um deus não aceita como o mundo é. Ele dita como o mundo então deve ser. Então saiba que eu, oh, oh, eu me tornei um deus, oh, oh. Agora eu estarei como o mundo deve ser. Você não me ganharia com esse lixo de poder. Então saibam que eu, oh, oh, eu me tornei.